Boa tarde para cada um de vocês que nos acompanham para o percurso da misericórdia, esse encontro marcado com o coração de Jesus. Nesta hora, o Senhor abre o seu coração transpassado e faz jorrar sobre nós essas fontes de água da vida, a misericórdia e o seu amor transbordante. Nós acolhemos as intenções de cada um, entregamos a saúde daqueles que estão enfermos, entregamos todos aqueles que nos pedem oração e queremos apresentá-los todos diante da misericórdia de Deus. Nós estamos vivendo o retiro anual da vida comunitária, da comunidade Sementes do Verbo. Estamos agora indo para a reta final, nós encerramos nosso retiro dia 2 de dezembro. Então hoje nós já estamos assim naqueles finalmente, nas últimas resoluções desse tempo de retiro. Queremos, neste percurso, meditar com Santa Faustina o que representa para ela esse momento de tentações e de trevas. Trevas, uma experiência de provação de trevas para Santa Faustina, é causada pela dependência de nós mesmos. Quando nós nos fechamos sobre nós, ali nós fazemos uma experiência de trevas, de tentação e de sofrimento. Também ela vai nos dizer que esperar, quando o Senhor nos diz espera, é que o Senhor deseja nos fazer rezar mais para conhecer mais profundamente a vontade dEle na nossa vida. E tem mistérios da nossa história que nós não compreenderemos aqui, somente na eternidade. O Senhor vai abrir o livro da nossa história e nos desvendará tudo aquilo que hoje nós não compreendemos. E isso deve gerar em nós uma paz no coração, saber que há mistérios, há partes de sombra na nossa vida e na nossa história que nós só compreenderemos no céu. Então Santa Faustina vai nos dizer e explicar sobre isso da seguinte maneira. 4 de maio. Hoje fui ter com um momento com a Madre Geral e perguntei: a Madre teve alguma inspiração relacionada à minha saída na congregação? E ela me respondeu assim: até agora sempre quis reter a irmã, mas agora dou-lhe liberdade. Se a irmã quiser, pode deixar a congregação. E se a irmã quiser ficar, pode ficar. Então respondi: está bem. Pensei logo em escrever ao Santo Padre pedindo a dispensa dos meus votos. Quando saí, as trevas caíram de novo na minha alma, como me tinham acometido antigamente. É curioso que sempre que peço para sair, a minha alma é envolvida por trevas e sinto como se eu ficasse na dependência de mim mesma. Quando me encontrava nesse tormento de espírito, resolvi logo ter com a Madre e contar-lhe com meu estranho tormento e luta interior. A Madre respondeu-me: essa saída da irmã é uma tentação. Após um momento de conversa, fiquei aliviada e, no entanto, as trevas continuaram. Essa misericórdia divina é bela e deve ser alguma coisa grande, uma grande obra do Senhor, se o demônio se opõe tanto e quer destruí-la. Palavras da querida Madre Geral. Então, Santa Faustina narra aqui essa cena curiosa. Ela tinha convicção profunda das revelações que o Senhor lhe tinha dado para fundar uma nova congregação. Já havia recebido vários sinais da parte de Deus. Porém, todos os seus responsáveis não permitiam que Santa Faustina saísse da sua atual congregação, Nossa Senhora da Misericórdia, para ir fundar uma outra, mais dedicada à intercessão e à contemplação desse mistério. Então, neste momento, ela havia acabado de renovar os seus votos, e num retiro de 3 dias. Então, ela vai até a Madre Geral, justamente pedindo a dispensa dos tais votos, para sair da congregação e fazer aquilo que ela acreditava ser o certo. E a Madre Geral, muito experiente, vai dizer: a irmã é livre, faça como achar melhor. E Santa Faustina nem se deu o trabalho de se pôr questão, foi logo escrever a carta ao Santo Padre para dispensá-la dos votos. E ali ela entra numa provação interior. E ela rapidamente percebe que todas as vezes que ela pede para sair, ela é acometida de um ataque assim. Por quê? E ela vai dar o nosso critério de discernimento. Ela se sentia
na dependência de si mesma. E uma alma que deseja fazer a vontade de Deus, ela só deve estar na dependência de Deus, do seu acompanhador espiritual, dos seus responsáveis. O critério de discernimento no meio das nossas crises e provações é não estar na dependência de si mesmo, não estar apoiado somente no nosso eu. Nós precisamos nos deixar verificar com uma outra pessoa que tem autoridade sobre nós. Então, quando ela identificou esse risco, quando ela identificou esse perigo, ela foi correndo se confiar à sua madre. E ali, a madre, com muita sabedoria, vai lhe dizer que essa experiência é uma tentação. Fugir do projeto de Deus, colocando-se centrado sobre si mesmo, é uma forte tentação e um ataque vocacional. E ela diz, e não é porque a madre não acredite naquilo que Santa Faustina lhe diz, pelo contrário, a madre vai confirmá-la, dizendo, isso que a senhora tem no coração verdadeiramente é projeto de Deus, senão o demônio não iria fazer de tudo para impedir. É curioso, ao mesmo tempo que a madre não permite Santa Faustina de sair da congregação, ao mesmo tempo a própria madre vai confirmar que tudo aquilo que Santa Faustina recebe provém de Deus. Para mostrar aqui nessa experiência conflitante, conflituosa, para mostrar que o que importa é que a alma esteja na santa obediência. Não importa os resultados, não importa que Santa Faustina vá e funde a congregação, porque ela vai se fazer sem a Santa Faustina viva. Mas o que importa é que ela aceite sofrer e ser obediente por causa dessa obra. E ela continua dizendo, ninguém entenderá nem compreenderá os meus tormentos, nem eu saberei descrevê-los. Os sofrimentos dos mártires não são maiores, pois a morte nesses tormentos seria um alívio, e não tenho com que comparar essa agonia da alma sem fim. 5 de maio de 1937. Hoje, quando na Santa Confissão desvendei um pouquinho da minha alma, me veio o pensamento, tudo isso pode ser uma tentação. Então, já que no momento em que peço a dispensa da congregação, sinto tão pesados sofrimentos e trevas, respondeu-me o confessor, que talvez não seja este o momento marcado por Deus. Então é interessante, essas provações que Santa Faustina sofre não sejam para impedir a realização desta obra, talvez não sejam para dizer para ela que ela estava errada. Pelo contrário, essas provações vêm para dizer a Santa Faustina, ainda não chegou a hora. Aceita o tempo de Deus. E ela diz, e o confessor diz a ela, é preciso rezar e esperar pacientemente. Talvez isso seja para você hoje. É necessário para você saber esperar. Esperar com paciência. É verdade que aguardam grandes sofrimentos. Você terá que suportar muitos sofrimentos e vencer muitas dificuldades. Isso é mais do que certo. Seria melhor esperar ainda e rezar muito, pedindo um conhecimento mais profundo e a luz divina. Essas coisas são grandes. Então, quando nós reclamamos, ah, mas o Senhor demora a atender a minha oração, eu estou há anos rezando pela conversão dessa pessoa e nada acontece. Se você não desanimar da tua oração, entenda, esperar é igual a rezar mais. Se Deus ainda não concedeu aquilo que você pede, talvez seja ou porque você não sabe pedir e tem que pedir melhor, pedir a graça de Deus, ou porque ainda não chegou o tempo. É necessário rezar mais para quê? Para conhecer profundamente, à luz de Deus, qual é o seu projeto. Porque as coisas são grandes. E ela conclui dizendo, meu Deus, nestes momentos difíceis, não tenho meu diretor, porque foi a Roma. Creio firmemente que Deus não pode pedir-me mais do que eu consiga. Eu confio na sua misericórdia. Nos momentos em que estou entre o céu e a terra, fico calada,
porque ainda que falasse, quem compreenderia as minhas palavras? A eternidade desvendará muitas coisas sobre as quais agora me calo. Meu coração não consegue alegrar-se, porque o meu amado escondeu-se de mim e não descansarei enquanto não vos encontrar. A eternidade desvendará muitas coisas sobre as quais agora me calo. É bonita essa última frase de Santa Faustina no nosso percurso de hoje. A eternidade me desvendará tudo aquilo que hoje eu não consigo dizer. Então, saber esperar é muito necessário nesse caminho interior, nesse percurso da misericórdia. Porque saber esperar é rezar para entrar num conhecimento mais interior. Talvez o Senhor tenha grandes promessas a realizar na nossa vida, mas esse tempo só será antecipado, abreviado, se eu estiver disposto a pagar o preço. E o preço é o tempo necessário para o meu amadurecimento. Há graças, irmãos, que é necessário que eu amadureça, que eu entre nessa docilidade de saber que o meu tempo não é o tempo de Deus, mas que há o tempo de Deus e este sim, este eu devo saber cumpri-lo com gratidão, com humildade e disciplina. Por isso, rezemos esse texto da misericórdia, suplicando ao Senhor que nós aprendamos a esperar, saber esperar, para conhecer mais profundamente a obra de Deus, o mistério de Deus. E aquilo que nós não compreendermos aqui, saibamos, a eternidade nos explicará tudo, tudo será desvendado. Então, o Senhor quer nos dizer que sempre haverá na nossa história, na nossa vida, uma parte de incompreensão. Por quê? Porque Deus nos ultrapassa. Nós não devemos querer compreender tudo para sermos fiéis e obedientes à vontade de Deus. Deus sempre vai nos dar algo do seu mistério. Algo sempre vai ficar misterioso, não como um enigma, como um mistério. Para eu reconhecer a minha condição humana e reconhecer a condição divina de Deus e aceitar com humildade. Rezemos esse texto da misericórdia, confiando ao Senhor tudo que para nós ainda é mistério, para que nós saibamos esperar o tempo do cumprimento das promessas de Deus. Rezemos com confiança esse texto da misericórdia. Boa tarde, então é com grande alegria que nós queremos dar continuidade ao nosso percurso da misericórdia. Nessa tarde, com o nosso santo texto, nós queremos convidar você que nos acompanha a colocar também a sua intenção de oração, tudo aquilo que você carrega, as pessoas que você, nesse momento, pede a divina misericórdia. Nós rezamos pela nossa igreja, pelo nosso santo Papa Francisco, por tudo que ele carrega no seu coração, por todo o seu apostolado de missão, estando à frente, sendo pastor da nossa igreja. Rezamos também por todos os missionários, por todas as famílias, mas também por todos os enfermos, aqueles que passam por alguma situação de depressão, de síndrome do pânico, todos os tipos de patologia, aqueles que estão hospitalizados. Mas também rezamos por todos os marginalizados, pelos mais pobres e por todos os cristãos perseguidos. Nós iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde ao longo dessa tarde. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.